Fala aí, galera, beleza? Rodrigo aqui. Sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Muito obrigado a você que está retornando a casa e para você que não conhecia o canal ainda, vou pedir para você se inscrever. Muito obrigado a todos os associados, ao Leonardo Pinho, ao Rick Sanches, a Caroline Moraes, Genilson Magalhães, Mariano Alves Moreira e ao Marcos Martins. Muito obrigado aí por terem se associado. E para você que não se associou ainda, cara, vai lá, clica aí no botão Seja Membro. É só R$ 2,99 por mês. Você cancela quando você quiser. E aí, tem vários benefícios. Tá tudo descrito lá. Só clicar no botão que a gente vai fazer lives aí exclusivas aí para os associados. Os associados vão poder definir alguns temas aí de vídeos, de lives. Então, tem bastante coisa legal aí. Só clicar aí no botão, só R$ 2,99, beleza? Galera, vamos aí para a terceira parte, respondendo as perguntas do Kiss. Mais uma vez, deixando claro que a proposta desse vídeo é a gente trocar uma ideia sobre o Kiss. Eu não sou o dono da verdade, eu não sei tudo sobre o Kiss. Até por isso, eu pedi para a galera colocar nos comentários caso alguma informação estivesse divergente, porque a maioria das coisas eu respondi aí de cabeça, de tudo que eu já li, mas muita coisa eu não lembro, cara. Afinal de contas, quantos anos a banda tem de estrada? Já li tudo que é livro, já assisti tudo quanto é documentário, mas às vezes a gente acaba fazendo confusão, alguma coisa acaba passando batido, né? E também deixei de responder algumas perguntas aqui, porque acabaram sendo perguntas repetidas, né? Meio que repetidas, então eu acabei não respondendo. Mas aí eu fiz lá no meu Instagram também, abri para a galera perguntar por lá. Muita gente me mandou pergunta por lá, foi bem legal também. E aí, só para finalizar, que depois eu tava lendo aí alguns comentários, e aí depois fui pesquisar algumas outras coisas, então gostaria de trazer mais algumas informações. Primeiro, em relação ao Vinnie Vincent. Realmente, a maquiagem do Vinnie Vincent também é de propriedade do Paul Stanley. Inclusive, eu vou deixar o link na descrição para vocês. Eu encontrei aí no Blabbermouth o link que tem onde aparece o Vinnie Vincent fazendo meet and greeting, e ele tá com a maquiagem, porém a maquiagem ela é alterada, não é a mesma maquiagem, é bem parecida, mas não é a mesma usada lá na época do Creatures, justamente por conta de direitos autorais. Vinnie Vincent que já processou o Kiss uma porrada de vezes e perdeu todas. Então ele usa uma maquiagem alterada. Em relação também ao negócio da guitarra, muita gente aí perguntando o negócio da guitarra, que eu realmente não lembrava. Eu acho até que tem isso aí na biografia do Paul Stanley, mas eu não lembrava. Por que o Paul Stanley não joga mais? O Kiss sofreu um processo, porque parece que a guitarra pegou em algum fã lá no finalzinho, lá da... Talvez pela época, talvez tenha sido na Reunion Tour, que foi ali em 97, 98. E aí, por conta disso, machucou o fã processou a banda, e por conta disso, ele não joga mais a guitarra. Para variar, ele cobra agora, né? Faz aquele meet and greet da guitarra e cobra, né? Muita gente perguntou também do Eric Carr. Vou fazer em breve aí um novo vídeo abordando ali a passagem do Eric Carr na banda. Muita gente perguntando também em relação à minha formação favorita. Minha formação favorita é justamente ali quando entrou o Bruce Kulick ali na época do Animalize, com o Eric Carr e com o Bruce Kulick. E aí muita gente me perguntando qual o meu guitarrista favorito. Bom, eu tenho dois guitarristas favoritos, que é o Ace e o Bruce. Apesar de eu gostar muito do Tommy também, um cara muito carismático. Todas as vezes que eu encontrei com ele, foi um cara muito solícito. Os meus dois guitarristas preferidos é o Bruce Kulick e o Ace Frehley. Aí muita gente perguntando também das participações no último show ou na turnê, né, do Ace, do Peter. Eu acredito que ninguém vai fazer participação durante a turnê, talvez no último show. E tudo vai depender de grana também. E aí quando a gente fala de Kiss, né, cara, muita gente pergunta aí em relação a essas brigas aí do Ace e do Gene, do Paul Stanley e do Peter Criss. Cara, se tratando de Kiss, tudo pode ser marketing, né? Vai saber. Eu espero que, se realmente essas tretas aí forem reais, eu espero que os caras se resolvam. Afinal de contas, os caras já estão na casa dos 70 anos, eu espero que tudo isso aí se resolva. Mas, em se tratando de Kiss, a gente pode acreditar em qualquer coisa, isso aí pode ser marketing, sim.
Outra coisa, a galera me perguntou também da saída do Ace. Lembrando que o Ace, quando saiu, o Ace está na capa do Creatures of the Night, porém ele não tocou. Ali era uma questão contratual. E foi o Ace que quis sair do Kiss. Ele já estava meio que de saco cheio, ele queria ter mais liberdade artística. Inclusive, o Paul Stanley, na biografia dele, ele conta que ele passou um dia lá, que o Ace já morava afastado, ele foi para lá, eles passaram um dia juntos, ele tentou convencer o Ace a não sair da banda. Então foi o Ace que quis sair do Kiss. O André Arantes perguntando: Rods, qual a sua opinião sobre o álbum Cycle Circus? Cara, eu acho o álbum mediano, tem as músicas bem legais e outras nem tanto. Daria uma nota 6 ou 7 aí pro Cycle Circus. Ó, o Guilherme fazendo a mesma pergunta. A verdade é que o Paul vendeu sua metade do Kiss pro Gene para evitar que no divórcio a ex-esposa dele pegasse a metade dele e que a dor do divórcio fez ele o quê? Planeje produzir a música Forever? Cara, a música Forever, ela foi lá do Hot in the Shade em 89. O Paul Stanley, ele separou da esposa dele lá mais ou menos na época da Feral Tour, ali em 99, ele já estava brigado com ela, ano 2000, ali foi quando ele se divorciou. Então a música Forever, ela foi feita bem antes. Talvez ela tenha sido feita para a esposa dele, eu não pesquisei sobre isso. Em relação a ele ter vendido, aí eu já respondi aí na pergunta anterior. Nunca vi nada escrito, pelo menos em nenhuma das biografias, em nenhum livro relacionado ao Kiss, eu nunca vi nada sobre isso, que o Paul Stanley vendeu a parte dele para o Gene, não. Marcelo perguntando por que eles usaram maquiagem durante um tempo e depois retiraram. Eles resolveram retirar lá em 1983 no Lick It Up, porque a banda ali estava em decadência. Embora muita gente fale que decadência, que eles tocaram para 200 mil pessoas no Maracanã. Mas lá fora os shows do Kiss não estavam vendendo, os álbuns já estavam caindo, as pessoas já estavam perdendo o interesse no Kiss. E aí tirar as maquiagens foi uma forma que eles encontraram de reavivar o interesse dos fãs e da mídia, né, pela banda, e deu super certo, porque o Lick It Up vendeu milhões de cópias, os caras voltaram a ficar em evidência, voltaram a fazer sucesso, e a estratégia deu certo. Por isso eles retiraram a maquiagem, e depois, quando a formação original voltou, foi pelo mesmo motivo, né, cara, justamente reavivar o interesse dos fãs e da mídia na banda. O Sledgehammer pergunta: você acha o Paul Stanley subestimado? Sinto que ele nunca teve o reconhecimento que merecia como vocalista. O cara era foda demais. Cara, eu acho que pelos fãs da banda, eu acho que ele não é subestimado não, cara. O Paul Stanley, principalmente naquela época lá do Revenge, quando eles tocaram aqui no Brasil em 94 no Monsters of Rock, porra, os vocais do Paul Stanley ali estavam, porra, tinindo. Agora tá muito ruim, né, cara? Mas eu não acho que ele tenha sido subestimado não, cara. Talvez ele tenha sido subestimado por outros fãs de rock, né? Aliás, existe essa competição babaca aí. O cara que é fã de outras bandas, não vou nem citar nenhuma banda, mas tem caras que é fã de outras bandas que ele acha que, ah, eu sou fã de banda A e a banda B é uma merda. Não sei por que isso, né, cara? Eu acho isso uma infantilidade. Eu acho que você tem até o direito de não gostar da banda. O cara vai ficar, né, a minha banda é melhor. Pô, isso é uma babaquice, né, cara? Fala, Rodrigo, por que o The Elder tem duas ordens das faixas? Qual seria a correta? Na sua opinião, a banda deve acabar após essa turnê ou seria o fim da estrada apenas para o Gene, o Paul e os demais continuariam a banda com outros novos integrantes? Abraço. Um abraço, Carlos. Bom, vamos lá. Primeira pergunta em relação ao The Elder. Tem duas ordens das faixas, tá? Qual seria a correta? A versão original, ele começa com a The Wolf e o lado B começa com World Without Heroes. Na verdade, essa é a versão original, só que a música The Wolf e World Without Heroes, elas foram colocadas nessas posições porque a gravadora acreditava que eram singles em potencial, então eles colocaram nessas posições. Mas a ideia, como é um álbum conceitual e conta uma história, elas não deveriam estar nessas posições. Se eu não estou enganado, a versão japonesa e a versão depois que saiu depois, remasterizada, parece que saiu com a ordem que a banda queria para poder seguir uma linha narrativa. Então, por isso, dessa mudança aí na ordem das faixas. Em relação à tua segunda pergunta, como é que é? Assim, se a banda deveria acabar, seria o fim da estrada apenas para Gene e Paul. Então, mais ou menos o que eu já respondi na outra. Eu acho que a banda mesmo deveria acabar. E se eles têm a ideia de
Vamos manter um produto Kiss aí, uma banda, né, tocando aí pelo mundo, fazendo turnês e tal, com novas integrantes. Não sei se ainda com o Tommy ou com o Eric. Eu acho que eles deveriam sim mudar o nome, botar tipo Kiss alguma outra coisa, ou Kiss Asylum, Kiss Crazy Night, sei lá, qualquer nome, e que tivesse a chancela do Kiss, né, que fosse propriedade do Paul e do Gene, mas sem eles, aí eu acho válido. Agora, continuar a banda mesmo, né, pra continuar o legado, não acho legal isso não, cara. Eu acho que eles deveriam sim fazer tipo Queen Extravaganza. Então, criaria-se um novo nome, né, Kiss alguma outra coisa, né, pra ficar caracterizado, tal, utilizando a mesma produção, com as roupas originais, mas, e com outros caras, aí eu acho válido. Roger MX, essa história do Vinnie Vincent ter virado transexual, você sabe dizer algo? Já me fizeram essa pergunta aí. Cara, na verdade, eu não acho que nem é que ele virou transexual, acho que não rolou isso não, cara. Mas que ele tá parecendo aquelas tiazona velha e gorda, tá, cara, ele tá parecendo... Inclusive tem um vídeo aí que eu vou tentar botar o link aí pra vocês aí nos comentários, que ele aparece aí numa dessas, uma dessas festas aí que fizeram aí, antes do Kiss Cruise, que o pessoal faz essas prepares lá em Miami, e aí ele se apresentou inclusive maquiado, né, ele tava com uma roupa normal, mas tava com a maquiagem lá que ele utilizava nos tempos de Kiss. E realmente, cara, ele tá parecendo uma tiazona gorda, cara. Mas eu acho que não rolou esse lance de transexual aí, não. Eu acho que não é verdade isso, não. O Márcio fala: maluco, briguei a minha vida toda com fãs do Iron Maiden, Led Zeppelin, Pink Floyd, todos me enchendo o saco falando que o Kiss é uma merda e tal. Nunca me arrependo de defender a banda mais quente do mundo. Não existe uma banda que forneça material em quantidade e qualidade como o Kiss. Cara, concordo com você. Agora, não perca seu tempo, se eu puder te dar um conselho, não perca seu tempo discutindo, cara. Eu acho que música não tem que ser competição, gosto é gosto, cada um. Tem gente que gosta de black metal, eu odeio black metal, mas o cara que gosta, beleza, não vou ficar brigando com o cara por causa disso. Se ele acha que a banda de black metal é a melhor banda do mundo, tá tudo certo. Se o cara acha que o Kiss é a pior banda do mundo, tá tudo certo também. Eu vou continuar gostando da mesma forma, então não perca seu tempo com isso, cara. Curta o Kiss. Miranha pergunta: na sua opinião, Kiss foi a banda mais importante dos anos 70? Não sei te dizer se foi a mais importante, mas com certeza foi uma das mais populares, sim, cara. Os caras, pra quem viveu aquela época, óbvio, eu não vivi aquela época, mas por tudo que eu já assisti de documentário da banda, os caras tiveram uma relevância e até pela influência, né? Você pega os músicos aí, músicos consagrados aí, e os caras tiveram uma relevância muito grande, uma popularidade absurda. Então, talvez eles não tenham sido a mais importante, mas eles foram muito importantes, sim, tiveram uma popularidade absurda nos anos 70. O George pergunta: você acha que o Kiss já deveria ter acabado? Cara, eu acho que até eles já poderiam ter acabado, até por conta desses problemas todos aí do Paul Stanley, né? Mas já estão fazendo essa turnê aí, eu espero que seja a última mesmo, o legado dos caras já está escrito, a obra deles já está consolidada, então acho que está na hora de acabar mesmo, os caras já estão aí na casa dos 70, acho que já está legal. Matheus pergunta: Rodrigo, você acha que o Ace e o Peter fazem muita falta no Kiss atual? E sobre técnica, você acha o Vini o melhor guitarrista que o Kiss já teve? Vamos lá, primeira pergunta, se o Ace e o Peter fazem falta no Kiss atual? Não, cara, eu não acho que fazem falta. Talvez o Ace tenha sido mais criativo e uma peça-chave pro sucesso do Kiss, para fazer a mágica acontecer lá no início. Mas, cara, atualmente, já que os caras não trazem mais nada de novo, o Tommy Thayer dá conta da parte do Ace, né? De fazer a guitarra solo ali. O Eric Singer é a mesma coisa, cara. Tecnicamente, os caras são muito bons. Então, embora tenha gente... É porque o Tommy está imitando... O Ace, o Eric, tá imitando. Porra, eles fazem o que os patrões determinam, né? Mas eu acho que tecnicamente os caras mandam bem. Então eu acho que nesse sentido aí, cara, não, o Ace e o Peter não fazem falta, não. E sobre técnica, se eu acho que o Vinnie Vincent foi o melhor guitarrista que o Kiss já teve? Eu acho que não, cara. Eu acho que foi o Bruce Kulick. Posso estar falando besteira, mas eu acho que, na minha visão, acho que o Bruce Kulick, tecnicamente, eu acho que foi o melhor que passou ali. O Lustosa perguntando: fale sobre a possível ideia que surgiu do Kiss continuar sem o Gene e o Paul.
acho uma decisão péssima, mas péssima mesmo. Quero saber a sua opinião. Então, cara, já falei aí. Eu também não acho essa ideia legal. Eu acho que eles podem sim criar um produto aí que leve o nome do Kiss, com outros integrantes, tocando as músicas, com a produção toda do Kiss, né? Com as roupas originais, mas não manter o nome da banda, não, também acho que essa ideia aí não é legal. O Fausto, mais uma vez perguntando quem é o chefe, Gene ou Paul? Quem dá a palavra final? Paul Stanley. O Drico fala, eu ouço rock há bastante tempo, somos da mesma geração, 42 anos, muita banda boa, mas o Kiss foi uma banda que desprezei, não me pergunte por quê. Talvez não dê chance nem para escutar o material dos caras ou afinidade devido à primeira impressão. Vem assistindo todos esses vídeos teus de várias bandas e, claro, vi alguns do Kiss. Comecei a pegar uns álbuns dos caras a escutar, nunca é tarde para conhecer de fato essa lenda aí, valeu. Cara, você... Porra, tem mais do que razão, cara. Nunca é tarde para você começar a escutar. O mais importante é que você escute, tente dar aí uma nova chance ao Kiss, né, cara? De repente você vai passar a curtir muito. Conheço muita gente aí que também de cara não curtiu muito, mas que depois deu mais uma chance à banda e hoje em dia virou fã. O Marcelo pergunta, Rodrigo, qual o motivo daquela capa alternativa do Creatures com visual a lá Animalize? Isso porque a capa original é sensacional. Qual o melhor baterista do Kiss, na minha opinião, Eric Singer. Peraí, deixa eu ver se tem mais aqui. Ah, tá. Qual o melhor guitarrista solo, pra mim, o Ace. Então vamos lá, Marcelo. Em relação à capa do Creatures, o Ace Frehley não gravou, o Creatures não gravou nada do Creatures, mas por questões contratuais, ele tinha que estar na capa, então eles lançaram aquela capa icônica, mas ele não tocou nada dali. E aí depois teve o relançamento, o Bruce Kulick já estava na banda e a gravadora achou por bem colocar uma foto, não sei porquê, uma foto com o Bruce Kulick já na fase glam, né, cara? Pra ver se o álbum vendia mais ainda. Não sei se deu certo, não lembro disso aí. Mas foi por causa disso aí, por causa da gravadora, eles quiseram botar uma foto, quiseram fazer um relançamento, né, edição remasterizada, com a formação da época. Qual o melhor baterista? Eu acho que tecnicamente é o Eric Singer, mas o meu preferido é o Eric Carr. O Johnny Souza pergunta, o Ace Frehley realmente era simpatizante do nazismo ou não? Aliás, tá aqui a biografia do Ace Frehley, tá aqui, ó, No Regrets. Bom, o Ace Frehley, ele foi o criador do logo do Kiss, né? Inclusive, os dois S's, ele, durante algum tempo, ele foi banido na Alemanha, a banda teve que mudar o logotipo, porque eles alegavam que aquilo ali fazia uma referência a uma tropa que tinha lá na época do nazismo, e que aquilo ali não era legal e tal. Eles tiveram que mudar o logo lá nos anos 80, durante alguns anos. E segundo o Paul Stanley fala, tanto o Ace Frehley quanto o Peter Criss, que os caras eram antissemitas, porque, para quem não sabe, o Paul Stanley e o Gene, eles são judeus. A mãe do Gene, inclusive, ela é uma sobrevivente do Holocausto, né? Ela veio fugida lá da Europa, foi para os Estados Unidos. Mas assim, cara, eu acho meio estranho o Ace, ele fala que ele só curte esses lances aí de memorabilia, né? Das vestimentas, das medalhas e tal. Inclusive, o Leme do Motorhead também era um colecionador de artigos lá da Segunda Guerra, né? E aí o Paul Stanley, ele fala na biografia dele que o Peter e o Ace, eles faziam essas brincadeiras, eles se vestiam de nazista, faziam saudações, que os caras eram antissemitas. O Ace fala que não, que era só brincadeira. Agora, se é ou não é, eu não sei te responder, porque cada um fala uma coisa, né? Então, eu só acho meio estranho aí se realmente ele fazia esse tipo de brincadeira. Uma brincadeira muito da babaca, né? Não é porque eu sou fã da banda que eu não vou falar. Se realmente ele fazia isso, era uma babaquice. Ele fala que ele é só colecionador, que ele é só um admirador das peças e tal. E o Gene fala que eles uma vez chegaram a se fantasiar, a fazer saudação nazista, e que parece que o Paul Stanley estava incluído. Eu não lembro quem falou isso agora, cara. É uma confusão danada, porque cada um fala uma coisa. Eu não lembro quem falou o quê. Mas eu lembro que teve, tem esse papo sim, em todas as biografias, os caras falam isso. Agora, eu só acho estranho também, você vê, o Ace Frehley participou do Cruzeiro em 2018, o Paul Stanley participou do disco solo
recente do Ace Frehley, participou inclusive do videoclipe. Então, cara, é meio controverso isso tudo. Porra, se o cara é judeu e ele acredita que o outro cara é nazista, porra, ele teria essa proximidade toda com o cara? Mesmo depois do cara ter saído da banda, chamar o cara pra fazer o cruzeiro, chamar o cara pra fazer participação no disco do cara? É tudo meio controverso, né? Por isso que eu digo, cara, vindo do Kiss... Cara, a gente pode acreditar em qualquer coisa, porque os caras são os reis do marketing, né, cara? Até essas briguinhas aí, briga do Paul Stanley com o Peter Criss, tudo isso pode ser forjado. Eu acredito em qualquer coisa, que os caras são os reis do marketing. Os caras, para se promoverem, para venderem, eles fazem qualquer negócio, né? Então, esse negócio de nazismo, cara, eu acho meio controverso isso aí, tá? Então, eu acho meio estranho se realmente é verdade, uma puta babaquice do Ace... Mas eu acho isso tudo aí meio controverso, cada um fala uma coisa e a gente não sabe até onde isso tudo é verdade. O Lucas pergunta, qual a sua formação favorita e qual o melhor disco deles dos anos 80, na sua opinião? Cara, então, minha formação favorita, já falei, com o Eric Carr e com o Bruce Kulick, os discos favoritos dos anos 80, Creatures of the Night e Crazy Nights. O João Vitor pergunta, fala Rods, tudo bem? Queria saber se o boato de covers fazerem shows no lugar dos verdadeiros integrantes do Kiss é real. Grande abraço, tamo junto. Bom, se você está se referindo às turnês que já passaram, parece que tem um boato aí, parece que teve um cara, que até o Spyro, que era o sósia do Gene, que ele já fez show e tal. Isso aí eu também não lembro de ter lido isso aí em lugar nenhum não, cara. O que aconteceu foi sim, o Spyro, ele já fez um comercial, parece que o Gene não tava legal, tava doente, alguma coisa assim, e aí ele se maquiou e ele fez ele gravou esse comercial como sendo o Gene. Agora, de fazer shows, eu não acredito. Imagino que quando você tá se referindo ao cover, não seja esse negócio da banda continuar com outros caras. Eu acho que foi em relação a isso. Então já teve sim esse lance aí desse sósia do Gene, dele fazer esse comercial e em algumas outras, acho que alguns outros eventos que ele tava maquiado lá, que as pessoas confundiam ele com o Gene, achavam que era o Gene. Agora, de show mesmo, acho que não rolou isso não. Inclusive o Paul Stanley, em uma ocasião lá que o Paul Stanley teve um mal súbito, o Kiss ele tocou como um trio, tá? E inclusive eles perguntaram às pessoas, vocês querem assistir o show, o trio? Vocês querem o ingresso de volta? Porque o Paul Stanley não tinha condições, o Paul Stanley estava internado, e as pessoas, não, nós queremos assistir como um trio. E aí eles tocaram, e se eu não me engano, foi a primeira e única vez na história que eles tocaram como um trio. E o Paul Stanley não participou, mas não teve esse negócio aí de cover não, tá? O Ricardo diz, boa noite, Rod, sou de Recife. Minha pergunta, você tem conhecimento se a família do Eric Carr expôs os kits de bateria dele? Ou se tem algum lugar que possa pesquisar sobre os kits? Olha, cara, tem um dos representantes do Brazilian Kiss Army, ele já comprou o material da família do Eric Carr, parece que ele comprou o disco de ouro do Eric Carr, mas parece que ele conseguiu esse material aí no eBay, eu não sei se tinha um site específico, não me recordo agora, mas eu já escutei ele falando que ele tem esse material, eu acho que algumas coisas ele comprou no eBay. E até onde eu tenho conhecimento é só, de repente você pode pesquisar aí no eBay para conseguir algum material que pertenceu a ele, não sei te dizer em relação ao kit de bateria não. E quando eu fui em Las Vegas também, lá em Las Vegas tem aquele museu do Kiss, né? E lá tem muita coisa também do Eric Carr, muita coisa autografada, inclusive o Porsche que eles deram de presente pro Eric Carr, tá lá exposto com a cópia da carta autografada por eles. Aliás, eu fiz um vídeo sobre o Kiss Mini Golf em Las Vegas, e quem não assistiu, vou deixar o link aí para vocês assistirem também, que é bem legal, o Museu do Kiss, muito completo, tem muita coisa do Kiss, muita coisa autografada, e quem tiver a oportunidade de ir em Las Vegas, cara, vai lá, que for fã do Kiss, óbvio, né, cara, vai lá, porque é muito legal. Bom, galera, as perguntas se encerraram aqui, gostaria de agradecer a todos aí que mandaram perguntas. E mais uma vez, volto a dizer, né, cara, eu não sou o dono da verdade, muitas perguntas aqui eu apenas dei a minha opinião, quem tiver a opinião diferente, ok, respeito, pode deixar sua opinião aí nos comentários, e algumas coisas eu estou falando baseado, aliás, não mostrei os livros todos, deixa eu mostrar aqui rapidinho, tá aqui a biografia do Peter Criss, esse livro aqui que é muito legal também, que é o Kiss por Trás da Máscara, esse livro aqui que é muito legal também, que é o...
o livro de perguntas, as perguntas mais frequentes, né, que são feitas aí em relação ao Kiss, muito legal também. E por último, é o Nothing to Lose. Esse livro aqui, ele fala aí dos três primeiros anos do Kiss, de 72 até 75. Então, muitas coisas aí que eu respondi também são baseadas aí no que eu li, né? Baseado em fatos que são relatados aí nesses livros todos aí, tá? Então, galera, espero que vocês tenham curtido. Um abraço a todos. Não esqueça de deixar o seu like e o seu comentário aí, beleza? Um abraço a todos. Até o próximo. Valeu. Fui.